mais um vídeo aqui para vocês. E desta vez, galera, trazendo aqui para vocês referente às tropas. O que que eu tenho que upar, o que que eu vou upar e assim por diante. E nós estamos aqui, galera, já em ainda em primeiro lugar, com 1620 estrelas, né? E seguindo aí do Jean, do Biel e assim por diante, galera. Então vamos lá, vamos falar sobre tropas, galera. Nós falamos aqui sobre a guerra que vai ser aí, mostrando para vocês a abertura, mas vamos lá falando referente às tropas. Galera, eu já comentei com vocês, tanto lá no vídeo do Bombit, quem já conhece aqui, que a gente vem lá do Bombit, então já sabe, eu sempre comento com vocês, upe a tropa que vocês usam mais, né? Usem as tropas que vocês usam mais. Se você for ver as minhas tropas que eu uso quando eu clico em ataque, e olha só, elas não estão pedindo upgrade, né? Você pode ver aqui o carinha, né? A menininha, que é a granadeira, a jetpack, né? Tá aqui também, tá perdida aqui, galera, mas ela tá aqui. A jetpack aqui, o bazooka, né? Também não tá pedindo, as outras setinhas estão pedindo upgrade, galera. Então, assim, essa composição que eu tenho aqui, galera, ela tá sendo tanto ataque e suporte, são os dois ao mesmo tempo. Quando eu não tenho herói, essas tropas dão esse suporte para mim. Quando você vai só com tropas terrestres, você sofre um bocado pelo seguinte, galera. O que que pode acontecer nas tropas terrestres? Aquela bazuca, aquele morteiro que joga aquela bomba, pode matar todas as tropas terrestres. Se você não tiver nenhuma aérea, vai ser inviável para você e você vai, às vezes, acabar perdendo toda a partida. Então, assim, se você utiliza tanque, se você utiliza esse carinha aqui que tem a metralhadora, que é muito bom também, upe o que você usa mais. No meu caso, a minha sequência de tropas, se você ver os meus ataques aqui, ó, ataques, né, ó, 3 estrelas, foi nesse ataque aqui, ó, né? Eu tive ali um de 0, mais outro 3 estrelas, mais 1 estrela, 0, 2 estrelas, 3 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 estrelas, galera. Uma sequência enorme aqui de 3 estrelas nos ataques. Como vocês podem ver aí, eu não perco oportunidade de ataque. Então, assim, se você ver esse ataque aqui, ó, replay. Olha só, o cara tá lá com o carinha ali que solta o raio. Esse carinha é apelão, galera. Então eu fui com o bazuca lá em cima, né? Aí eu falei assim, já que ele levou uma bombinha ali, eu vou atacar ele, cara. Eu vou atacar ele, levou 2 hits do meu bazuca. Então eu vou atacar aqui, vou pegar pelo menos essa segunda aqui, galera. Mas houve a oportunidade de conseguir pegar a terceira, mano. Então ali, ó, foi por um pouquinho que eu não perdi todo mundo, ficou somente a de suporte. Ficou ali a menininha com jetpack e conseguiu ali finalizar com 100% aí da base derrubada, galera. Então, assim, utilizar tropas que tem suporte é muito bom. Somente tropas terrestres não aconselho, ok? Somente tropa terrestre não dá, galera. Não dá, não vai pra frente. Ó, que nem, por exemplo, aqui. Vamos ver aqui, ó. O Biel. O Biel mandou aqui, ó. Ele foi só com tropas terrestres, mano. E ele foi com o lança-foguete do carrinho lá, do caminhãozinho. Ele acelerou. Beleza. Vamos ver aqui. Olha lá, ele levou ali um... Ele levou. Ele vai finalizar, galera. Ele vai finalizar. Show de bola que o carrinho dele ali veio depois ali, galera. Olha lá, ó. O carrinho dele finalizou ali o morteiro, mano. Então, aqui não é sempre isso que acontece, né? Dá boa alguns ataques assim e muitas vezes não dá boa, galera. Então, é assim, tem que tomar cuidado, né? Vai da situação, ok? Mas falando referente às tropas, é isso, galera. Eu tenho bastante tropa aqui, ó, tanto de ataque e defesa, para upgrade. Mas tem um outro detalhe, por que que eu não tô fazendo upgrade? Alex, você tem ouro pra caramba, você tá com 4.500, por que que você não fez upgrade? Porque, galera, é 20k
para upar o quartel para o nível 5 e depois mais 20k para você upar o helicóptero. Então, cara, não dá, mano. Não dá para eu gastar ouro mais, porque eu já tô com 3.465 de experiência. Chegando aos 4.000, vai para no nível 8. E no nível 8 já libera para eu pra poder fazer esse upgrade aqui, galera. Então eu não posso mais. E além disso, fazendo esse upgrade, galera, libera mais um herói pra mim, que vocês estão vendo aqui, que é esse urso aqui, ó. Esse cara aqui, ó, né, que é um commander, né. Então aquele ali, esse aqui é o boxer, né. Então mais um commander vai ser liberado pra mim, galera. Então assim, eu tenho que aproveitar as oportunidades que vem do jogo, beleza? Então é isso aí, galera, é isso, essa dica que eu queria dar pra vocês. E não perca, amanhã nós vamos ter guerra, mostramos um pouquinho aqui da guerra, mostramos, falamos referente a tropas, e nós vamos trazer mais conteúdos aí pra vocês, beleza? Então ficamos por aqui, um abraço a todos e... BOOM!